Outsiders, ciclo de cinema independente americano. De 30 de abril a 5 de maio, no Cinema São Jorge, em Lisboa. O retrato da América contemporânea numa seleção de 12 filmes inéditos em Portugal. Uma iniciativa da FLAD, Fundação Luso-Americana para o Desenvolvimento, em coprodução com o Cinema São Jorge. Mais informações em flad.pt/outsiders.